Oi, hoje eu vim ensinar a unha de quebra-cabeça pra vocês. Na verdade, esse é um vídeo que eu já ensinei aqui no meu canal, mas é um vídeo bem antigo e bem longo, tem bastante rio, então eu resolvi regravar essa unha pra vocês. E pra fazer essa unha super linda, vocês vão precisar de esmalte rosa, esmalte verde, esmalte roxo e amarelo. Também vão precisar de um boleador. Bom, aqui minha unha estava sem nada, só tinha passado a base e tinha esperado ela secar. Agora, com o esmalte rosa, eu vou pintar metade da minha unha. Agora, com o esmalte verde, eu vou fazer a mesma coisa. Agora, com o esmalte roxo, eu vou pintar metade desse rosa, metade de baixo desse rosa. E vou fazer a mesma coisa do outro lado, só que com o amarelo. Bom, agora eu vou fazer uma bolinha colorida, uma bolinha roxa em cima do rosa, uma bolinha rosa em cima do verde, uma verde em cima do amarelo e uma amarela em cima da roxa. Bom, pessoal, foi isso. Espero realmente que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deem um joinha no vídeo e não esqueçam de se inscrever no meu canal para receber as minhas atualizações. Um beijo e até a próxima. Tchau!